Ontem, como vocês puderam observar, quando eu passei na loja do Luciano da Casa, ele não estava lá. Ou seja, é um vagabundo, ele não trabalha. Eu tenho que passar aqui no Sabor da Carne da Pampulha para fazer um negócio. Vamos ver se ele vai estar aqui hoje. Milagre! Olha o carrinho dele ali, ó. Primeiro milagre é o Luciano tá na loja. O segundo é tá trabalhando. Isso aqui é detalhe, isso é Miguel, tá? Só que eu tô gravando. É fake, é só que você tá. É fake ou não é? Eu nunca vem aqui. Vamos falar nisso, a gente vai conversar. Que ontem você postou o negócio, eu falei que não era pra postar. O que tá pegando aí, Luciano da Casa? Aqui eu cheguei, Gabriel. A gente tá mandando um kit aqui. Ah, cara, você se apresenta. E aí, rapaz? Eu sou quem? Eu sou quem? Gabriel. Fala, eu sou. E aí, beleza? Tranquilo? Eu sou o Gabriel, quem mais? Gabriel. DNA esportivo. Ah, é, Gabriel, DNA esportivo. DNA esportivo, gravem isso. Tá? Explica aí pra nós. Não, isso aqui é um kit que a gente tá enviando pra um cliente, Diogo. Inclusive, era, porque agora a gente vai fazer pra você. Quer ver, ô Gabriel? Troca lá a caixinha pra um azul. Beleza. E ó, vai levar duas. E eu não tô te perguntando, eu estou te avisando que você vai levar, Diogo. Ó, uma costela. Eu quis foder, ele quer me foder. Ó, uma costela na janela. Beleza? Pra fazer na janela. Ó, pequenininha. Que faz no. O que é isso aqui, mano? Luciano come pouco, Diogo. Não, quantos quilos tem esse negócio aqui, velho? Que é isso, mano? Segura aqui do lado do Luciano, olha o tamanho do chão. Fazer aquele fogo de chão. O negócio é do tamanho do Luciano. E o Luciano come isso aqui no almoço. É. Mas explica como é que faz. O Diogo não é mentira, velho. Ele não sabe o que é isso. Luciano come pra caralho. De, no fogo de chão, bala, Sabor da Carne tem, ó. Produto novo, chegou hoje. Aí aqui, ó, Diogo. Tô mandando pra você também, ó. Oferta, tá? Carne gaúcha, uma Montana Steakhouse. Vai no seu kit aqui. Promoção. De R$ 90,90 por R$ 79,90. Tem 30% de desconto, beleza? Só aqui na. Mais ou menos, né? Matemática não é muito forte, Lula, mas tá bom. E aqui, ó, essa marca. Pica da Basse, você não conhece? Não, você... é picanha. Não, mas a marca é Basse, você não conhece. Também você vai aprender, você tem que andar mais com a gente aqui, ó. Claro que não vai faltar. O kit, a peça nobre da Sabor da Carne. Agora aqui, Cristiano, isso daqui eu não bebo. Não, já tem já. Já tem se já. Se eu bebesse. Eu já calma, tenho, já tenho. Se eu bebesse, nova, calma. Se eu bebesse, seria naquele copo Lagoinha. É copo de requeijão que eu tomo. Você. Não, aqui. Ele é o cara mais Nutella que existe, velho. É Nutella, Nutella. Se ele tomar no aqui, ó. Tem Luciano, amigo Luciano há mais tempo. Ele paga de cabulosão, mas é mó Nutella, não é? Nutella, total. É, prato, fresco, depois cheio de maria. Dona Du, como é que o Luciano foi criado? Você vai entender. Não tudo. Perde o foco. O problema é que você no ventilador. Soltava o pito no volta aqui. Você já tem o raciocínio lento. Você não presta atenção. Eu sei que você tem o copo, mas esse você não tem. Você tá fazendo coleção. Vai no kit pra você também, Diogo. Ó, aqui. O preço desse kit aí, igual do site da Stan, hein? O nome desse vídeo vai ser Luciano da Casa, vendedor de linguiça. Vou falar ao vivo aqui, ó. Ontem eu achei que ele tava brincando com esse negócio. Eu falei assim, deixa que tá igual aqueles meninos com um brinquedinho novo. Esse viado foi e postou os negócios. Sábado da Carne. Ah, mas você tá achando alguém acha desse bracinho seu natural? É, velho, mostrou. Ô, Cris, inclusive lá no banheiro lá. Não tem como você perder pro Luciano aqui. Não, irmão. Porque ele é ruim, ele é fraco? Conta do histórico de uma pessoa. Ele é fraco? Ele só ganhou da Luluzinha que tinha lá na corrida. Mas eu tomei punição, né? Tomou todas as punições, você imagina. Ah, punição. Só pra vocês entenderem, né? Porque dos desafios da Rolando dos Esportes, um deles vai ser kart. Tô dentro, hein? E aí, sabe aquele negócio que tava lá no banheiro, Cris? É que você tem que ir lá buscar um frasquinho de perfume que o Diogo filmou. Ah, é seu aquele negócio lá? Não, hoje é. Que negócio que você mandou guardar, só? Ah, meu. Ô Luciano, acho que... Não, sai fora, mano. Tira a mão, sai fora. Que isso? Boa. Não, dá aí, mano. Não, come tudo, não. Sacanagem. Vamos dar assim. Vamos só dar assim, só. Porra, mano. Isso aí eu vou contar. Quê? Um dia a gente tava discutindo de esporte. Essa o Brasil tem que saber. Samuel, vem cá. Você é testemunho. O Brasil, você vai me dizer. O Brasil desmentir. Tem que saber, Cris. O Brasil tem que saber, Gabriel. Vem cá. Samuel tá de testemunho. Nós começamos a discutir de ping-pong. Os caras falaram que eu sou ruim, mas perdem pra mim. Aí eu, você, eu nunca perdi você que é neutro. O que que esse cidadão, Gabriel Aguiar, falou? Ele falou que a família dele tem DNA esportivo.
Vocês vão ver, beleza? O Luciano vai chorar. Gente. O Luciano vai chorar. O Luciano fala muito pra eu passar vergonha. Não, mas você escutou isso? Eu encerrei o assunto. O cara tem o DNA esportivo. O cara é uma lenda viva. Aí quando ele falou isso, né, Samu? Acabou o assunto. Porque ele falou sério, ele fala sério. Fala seu currículo aqui, é o que é? Futebol? Isso. Ping-pong. Não, primeiro que ping-pong. FIFA fala... Não, quem fala ping-pong eu já não respeito. É tênis de mesa. Vai tomando aí, trouxa. Ping-pong não é esporte, não, beleza? O DNA esportivo. Isso. Isso. Joga ping-pong, velho. É, o Luciano joga ping-pong, eu jogo tênis de mesa. O DNA esportivo corre sangue de quê aqui? Vai lá. Futebol. Futsal, vôlei, tênis de mesa. O que você quiser criar aí também, a gente tá jogando futebol e tênis. Você tem o DNA esportivo. Pode mandar todos os esportes aí. Brasil, é melhor ouvir isso que ser surdo, né? Vocês estão vendo? E o pior, não tá brincando, ele fala sério, irmão. Aí eu parei. Ele tá achando que, o vídeo virou OLX. OLX, o que é que você falou? Estou vendendo meu carro. Só que já tá anunciado no Seminovos. O nome é Luciano, mas o telefone é do Gabriel. Só chamar aí que isso aí é. Prestinho. Cuidado, viu, gente, que isso é golpe. Ele que vai negociar o carro ali, ó. Não é golpe, não, é trabalho escravo. Oh, que isso aí. Não é não, é porque o menino é bom, ele é bom pra negociar. Luciano da casa vai salvar o almoço. Tem nada disso. Vai pagar ou não vai, Gabriel? Vai. Inclusive, Gabriel, você é testemunha aqui, ó. O que, que eu falo aí? Tá me devendo. Porque tá conversando fiado que foi na loja ontem. Não, mas esse vídeo, hoje tá muito dinheiro, mas, mano. O cara já, não, já quer vender carro. Dinheiro, ele quer vender carro e quer agora quer me cobrar aqui no vídeo. Comprou meu PlayStation furando meu olho no consórcio ainda, né? Ou entre aspas, não comprou ainda vai não. Pagar, vai pagar o almoço ou não vai? Claro que não, meu filho. Você tá me devendo? Você quer dever mais? Vou te pagar então. Ana Carolina. Aí, nação azul, dá só uma olhada na visão do almoço aí, ó. Vê quem conhece aí. E fala comigo. Beleza? Todinho, meu patrão, vai tomar todinho hoje não. Hoje é Coca Zero. Todinho? Não, explica essa história aí. Explica essa história. Todinho, todo dia quer vem cá almoçar. Abaixa a massa, como é que é? Toda vez que vem cá almoçar aqui é todinho. Ah. Todinho? Mas todinho? No almoço? Whey, é o todinho do Whey dele. Ah, não. Eu tomo mesmo, mas hoje eu vou de Coca Zero. A gente fala com o Luciano no telão, vem tomar todinho na padaria. Mas é Whey, na verdade, tá? Os caras explicam, é ou não é? É o Whey, né? Todinho de criança, é o Whey. Valeu. Ó, pastor Júlio, pastor do Luciano da casa. Por que será? Olha o tamanhozinho das crianças. Por que você escolheu esse pastor aí, Luciano? Combina, né? Bora. Luciano da casa, se for pra gente mostrar os detalhes do carro dele, que quer vender esse pau velho. Vamos ver. E aí, Biel? E aí? Presta? Ah, presta, né? Deixa eu ver. Presença, carro é top. Hã? Carro é bom. Deixa eu ver dirigindo como é que é. Não, eu sei. Deixa eu ver. Como é que é a pose? A pose, Gabriel. Como é que faz? Não, essa não é a pose dirigir, não, só de malandro. Impressionando as gatas. Olha o civicão do Luciano da casa. Ele anunciou esse negócio aonde, você sabe? Seminovos BH. Seminovos BH. Lá no topo da praia. E não é zoeira não, tá? Olha o civicão. Alado. Tá pica. Mostrar a placa, não. Eu quero saber só o seguinte, vai ter comissão nesse negócio aí pra nós? Tem que ter. Se a gente vender, quanto é que vem pra nós, Luciano da casa? Tem que ter. O bichinho tá malado, ó. Tem que ver se tá ligando, né? Deixa eu ver. Hã? Aí, cavaca, tá bacana, aí, rapaziada. Cavaca aí, Biel, deixa eu ver. Cavaca? Vai só, ficou medo de quê? Estourar o motor. É pra ele ficar puto mesmo, ele não tá vendo. Aí, ó, quem comprar já pega o carro todo sambado, meu Deus. Aqui, ó, Diogo, foca aqui, ó. Essa multimídia aqui, o Luciano gastou uma grana pra colocar a multimídia da Tesla. Mas vai? Top. Será que vai? Tudo, top, hein? Vamos ficando por aqui, hein, meu povo. Mais um vídeo de bastidores aqui na Cruzeiro Esportes. Se você tá gostando do conteúdo, dá aquele like, se inscreve no canal e ative as notificações. Cavaca aí, Biel. Ele tá comendo.